fazer. Puro pé rapado com salário atrasado. Ah, eu não tenho mais pra onde correr. Já fui despejado, o banco levou o meu carro. Agora eu vou conversar com ela. Será que ela vai me querer? Agora vou saber a verdade. Se é dinheiro ou é amor, cumplicidade. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta do meu lepo, lepo. É tão gostoso quando eu o lepo, lepo. Lepo, lepo. É tão gostoso quando eu o lepo, lepo. É tão gostoso quando eu